Essa é a despedida, paródia da semana. Fica por aqui. Uma paneleira louca que batia na janela queria derrubar a Dilma, mas sobrou pra ela, mas sobrou pra ela. A paneleira chega ao fim do mês, não reconhece o mal que ela fez, achando que tá tudo caro, vota o Bolsonaro pra cagar outra vez. Que cinismo, ó, quanta ironia, palhaços na manifestação. Paneleira enlouquecida está gritando fora Dilma no meio da multidão. A gente não sabemos escolher vice-presidente, a gente se alia a tanta gente indecente, a gente depois fica refém desses crentes, e a extrema-direita não encara de frente. Inútil, mas essa esquerda é uma inútil. Não esqueça afinal de que lado está. Em memória da greve trabalhadoras contra as companhias exploradoras. Preto no branco, no mesmo sangue vermelho, onde tudo é igual. A humanidade é internacional. Acabou seu Leandro Carnal. Reduziram as visualizações dos seus posts, perfis, seguidores, os inquisidores lá de Curitiba, melhor não jantar, melhor não jantar. Sem previdência sofrer, se a previdência acabar, eu morro aos 65 anos, eu morro sem me aposentar. Sem previdência sofrer, que ela sofreu perseguição nas aulas de pós-graduação. Gravava a professora como traidora que disfarça atriz. Agora eu era o gay e feminista, e negro era também. E pela minha lei, teu cristianismo não faz muito bem. Mas você era a princesa que quis se amestrar, conservadora de se admirar, pros deputados deste meu país. Quem é esse judeu errante? Quem é esse menestrel que espalha confiança na tribuna de Israel? Quem é esse saltimbanco falando que é o machão? Diz que cada brasileiro vai ter uma arma na mão. Quem é esse que penetra sem reservas demarcar? Diz que quem é vagabundo vai botar pra trabalhar. Quem é esse deputado no dia da votação que dedica para Dilma terror de recordação? Quem é esse? Eu vou para Curitiba, eu vou. De maio eu vou. Eu vou para ver o Lula depois. Se a massa não quiser ir, eu vou só. Eu vou só. Eu vou só. Estava puto da vida.
dúvida, o sindicato chamou pra vir me mobilizar junto com o trabalhador. A minha classe traída se uniu sem rancor e foi se mobilizar junto com o trabalhador. O motorista de ônibus à greve aderiu e a balconista quis carona, mas não conseguiu. O LGBTT saiu do armário, juntou com o operário que hoje faz greve. O MTST e MST se uniu, arde pneu em várias vias de todo o Brasil. E a feminista se manifestou e foi se mobilizar junto com o trabalhador. Ela é um poço de bondade, mas na sua comunidade estão agora a repetir. Joga pedra na Eli, joga bosta na Eli. Ela merece apanhar e ninguém nunca mais curtir. Ela é uma condescendente, maldita Eli. Veja seu muro, aquele apartamento era só cimento e faltava acabar. Mas não existe registro em meu nome, eu não tenho contrato com a OAS. Fui com a minha esposa lá pro Guarujá, visitei o imóvel, mas não quis comprar. E eu que já fui presidente, mas ainda não tenho casa pra morar. Olha aí, pra eu não te envolver. A JBS paga pra você. Pede ao Rocha Loures do PMDB que bote numa mala e venha me trazer. Botafogo lá em Brasília, na Esplanada e no Ministério também. Os heróis que ateiam fogo botam fogo, mas não queimam ninguém. Eu contemplei com imenso prazer aos ladrões de milhões a tremer. E o deputado medroso começa a temer. Tem medo de quê? O meu sonho acabou quando Lula falou, ao se referir ao Michel Temer como presidente. Me cansei, joguei a toalha e falei: se foi golpe, eu não sei onde errei. E aos petistas, social-democratas e a todo campo progressista, deixo meu punho cerrado, a luta é pra perder de vista. E aos amigos dos amigos muitos que compartilham dessa lista, a história já cantada em vídeo está por ser escrita. Esperamos ter dado a nossa modesta contribuição.